Milton Palácio está ali, o camarote de Charadão de Rio. Presidente, dá um tchauzinho para todo mundo. Desejamos as nossas queridas co-irmãs um feliz Natal, um 2017 cheio de saúde, paz, prosperidade. Presidente Regina, impossível não falar da senhora, impossível não falar tudo que a gente passa junto, que são coisas que só acontecem com a gente. Assim como eu desejo para o Alexandre, que é um irmão que tem no coração também. Xandão, beijo para você, muita saúde, muito sucesso. E aí, tchau, tchau! Alô, invocada! Chegou o Grande Rio! Chegou a invocada! A partir de agora, o couro vai comer! Vamos, Julinho! Thank you.
Vamos!